E fiquei sumidinha aqui por quê, gente? Fomos jantar, aí o Lu ligou, aí a Rafa apareceu e ficamos conversando até agora. Nós, Lu e a Rafa. Faltava ainda uma hora e meia. Desistimos, porque já bateu sono. E agora eu tô vindo aqui no closet do Josefino pegar uma blusa pra mim. É seu. Pra eu dormir. Por favor. Mas acho que um banho, né? Ah. Tá um tempo, né? Banho tomado, pronto pra dormir. Uma boa noite pra vocês, durmam com Deus. Amo vocês demais, obrigada por tudo sempre. Um beijo, até daqui a pouco. Tchau!